coro infantil ele surgiu já em 1997 com a prof. Sandra, que fazia atividades com o coro infantil aqui da Fundarte. Ele evoluiu, participou de muitos encontros, muitas atividades aqui na Fundarte, fora. E há 5 anos, então, eu venho coordenando esse coro. Ultimamente, em conjunto com a prof. Cíntia. E a gente tem feito atividades lúdicas, de musicalização, e fazendo com que esse coro também evolua musicalmente. Dentro da parte da preparação vocal do coro Criarte, o objetivo principal é aquecer a voz deles, para eles não começarem a atividade vocal com a voz fria. Porque eles chegam do colégio, chegam com a voz muito baixa por causa da fala, chegam às vezes afobados, então é o momento de eles concentrarem para o trabalho cantado.